Irmão, eu vou dedicar o meu melhor. E se não der certo hoje, amanhã eu vou acordar e vou tentar de novo com mais determinação, tá ligado? Que nada é em vão. Se não é bênção, é lição. E é o Igão na voz, na voz, na voz. Mais uma do neguinho abençoado. E se o plano não der certo, eu vou mudar o plano. Mas a meta e o objetivo pra mim é um só. Mesmo caindo, me levanto e vou seguir tentando. Perdi